Escolhi um assunto para falar com vocês que é um assunto que tem ficado muito na minha cabeça, que é a nova rotulagem nutricional de alimentos que precisam de preparo com a adição de outros ingredientes. Então, é um alimento bem específico, mas que vai ter assim uma nova rotulagem nutricional bem complexa, digamos assim. A gente vai precisar prestar muita atenção para fazer essa rotulagem nutricional, vai precisar estudar bem direitinho, vai precisar fazer um fluxograma até ser algo mais natural para a gente. Então, no começo, quem trabalha com esse tipo de produto ou quem tiver a oportunidade de trabalhar com esse tipo de produto vai ter que prestar muita atenção. Então, eu quis trazer esse tema aqui para vocês, até para vocês me ajudarem a pensar, para ver se é realmente da forma como eu tô pensando que é. Enfim, vamos trocar uma ideia aqui sobre esse assunto. Então, já deixando claro quais legislações a gente vai abordar aqui, RDC 360 e 359, que são as atuais legislações de rotulagem nutricional. E também a RDC 429 e Instrução Normativa 75, que são as novas legislações de rotulagem nutricional que vão substituir essas duas que eu acabei de falar. O que que a gente tem hoje, né, de rotulagem nutricional? Primeiramente, o que são esses alimentos, que precisam de preparo, né? Que precisam de preparo com a adição de outros ingredientes. Então, o meu exemplo preferido desses alimentos é a mistura para preparo de bolo. Então, a gente compra um pó, né, que precisa ali misturar com outros ingredientes para que se torne um bolo. Então, se eu só colocar aqui ali pó para assar, não vai virar um bolo, né? Vem instruções de preparo para que eu transforme aquele pó em um bolo. Então eu preciso ali misturar outros ingredientes, leite, ovo, manteiga, enfim, né? Aí vai de cada empresa. Outro exemplo é uma mistura para o preparo de pão. Então também compro lá um pozinho, misturo outros ingredientes na minha casa e faço um pão, de acordo com as instruções de preparo do fabricante. Tem mistura para o preparo de torta, tem mistura para o preparo de sopa paraguaia, mistura para o preparo de, sei lá, enfim. É desses alimentos que a gente está falando, desses alimentos que o consumidor precisa terminar em casa para que possa consumir o produto final, e isso requer a adição de outros ingredientes, tá? Então é desse produto específico que a gente vai falar hoje. Como que funciona, a rotulagem nutricional desses alimentos hoje? A gente só precisa declarar na tabela nutricional, a composição nutricional do pó. Então, vamos usar sempre de exemplo pó para mistura de bolo, tá? Que daí a gente usa sempre esse mesmo exemplo. Então, o que que eu tenho hoje? Se eu comercializo um pó para o preparo de bolo, se eu comercializo isso, a minha informação nutricional vai ser toda sobre aquele pó. Então, o valor energético do pó, a quantidade de carboidratos do pó, valor de proteínas do pó, gorduras totais, gorduras trans, gorduras saturadas, fibra alimentar e sódio, tudo do pó que eu vendo, que é o famoso produto tal qual exposto à venda. Então, na RDC 360, no item 3.4.4.3, diz que a gente precisa declarar a informação nutricional do alimento tal qual exposto à venda. E aí, adicionalmente, e também opcionalmente, eu posso, não devo, não é obrigatório, eu posso, se eu quiser, declarar também as informações nutricionais do produto pronto, conforme as instruções de preparo que eu, fabricante, dou na minha embalagem.
Então, e a porção, gente, tá? A porção dessa mistura para o preparo de bolo vai ser a quantidade de mistura necessária para fazer 60 gramas de bolo. Porque 60 gramas é a porção de bolo. Então, é a quantidade de mistura necessária para fazer a porção do bolo, que no caso é 60 gramas. Então, é isso que eu vou declarar. Então, se eu preciso de 40 gramas do pozinho lá de mistura que eu vendo para fazer 60 gramas de bolo pronto, depois que o consumidor adicionou tudo que eu falei para adicionar, misturou do jeito que eu falei para misturar, assou do jeito que eu falei que era para assar, eu vou declarar na minha tabela nutricional da mistura a quantidade de valor energético, carboidrato, proteína e tudo mais, referente a 40 gramas do meu pó, do pó que eu comercializo para preparo de bolo. É isso que eu preciso fazer. Adicionalmente, se eu quiser, eu posso declarar também a quantidade, a composição nutricional de 60 gramas do meu bolo pronto. Aí eu vou considerar tudo que eu adicionei, todo o preparo, tal. Vou pegar 60 gramas do meu bolo pronto e vou declarar a composição nutricional dele de forma adicional e não obrigatória. Então, é isso que a gente tem hoje, certo? Como vai ficar isso com a nova rotulagem nutricional? Então, baseado na RDC 429 e IN75 de 2020. Bom, primeiro que nessa tabela nutricional, na nova tabela nutricional, a gente já vai ter duas informações, né? Sempre para todos os alimentos. A quantidade por 100 gramas e a quantidade por porção do alimento. Então, se a gente parar para pensar rápido, assim, o que eu imaginaria, pelo menos? Que eu vou declarar, já que hoje o que é obrigatório é eu fazer a informação nutricional do produto que eu vendo, que no caso é uma mistura para o preparo de bolo em pó, eu declararia 100 gramas desse pó e a porção também desse pó, que é, né, a quantidade necessária para fazer 60 gramas de bolo. Então, na minha cabeça, seria isso. Mas não é isso que vai acontecer. Então, o que que a gente vai precisar fazer? Na coluna de 100 gramas da nova tabela nutricional, a gente vai precisar declarar a composição nutricional de 100 gramas do bolo pronto, do alimento pronto, de acordo com as instruções de preparo do fabricante e considerando todos os ingredientes que eu vou adicionar. Então, se eu tenho ali a mistura para bolo e eu falo para o meu consumidor que ele precisa adicionar 200 ml de leite, 3 ovos e uma colher de sopa de manteiga, vamos supor. Eu vou precisar lá na minha indústria pegar essa minha mistura para bolo, colocar 200 ml de leite, 3 ovos e uma colher de sopa de manteiga. Vou precisar misturar do jeito que eu falei lá nas instruções de preparo, que é para o meu consumidor misturar. Vou precisar assar do jeito que eu falei para o meu consumidor assar. Pegar 100 gramas desse bolo pronto e fazer a composição nutricional dele. Mandar para análise, fazer cálculo teórico, enfim. Eu vou precisar saber o valor energético, carboidrato, proteína, gorduras totais, gorduras saturadas, gorduras trans, fibra alimentar, sódio e também açúcar total e açúcar adicionado, né? Porque são as novas informações da tabela nutricional do produto pronto, de 100 gramas do produto pronto, tá? Então, nessa coluna dos 100 gramas, eu vou falar 100 gramas de bolo pronto de acordo com as instruções de preparo do fabricante, considerando todos os ingredientes adicionados, certo? Aí eu vou para a coluna da porção, né? Então, qual que vai ser a porção? 60 gramas de bolo pronto para comparar com 100 gramas? Não. Na parte da porção, vai ficar igual a gente tem hoje. Então, a porção vai ser a quantidade de mistura para bolo necessária para fazer 60 gramas de bolo.
Então, na mesma tabela nutricional, eu vou ter a composição nutricional de 100 gramas de bolo pronto e a composição nutricional de uma quantidade X de mistura para bolo necessária para fazer 60 gramas de bolo. Então, eu nem estou falando uma porção de bolo estabelecida pela legislação, que vai continuar sendo 60 gramas. Então, não estou nem falando da porção de 60 gramas. E eu não estou nem falando da quantidade de mistura para bolo necessária para fazer 100 gramas de bolo, que eu acabei de declarar ali do lado. Na mesma tabela nutricional, eu vou ter a informação de 100 gramas de bolo pronto e de X gramas de mistura para bolo, que é o produto que eu vendo, necessária para fazer 60 gramas de bolo. Gente, isso não faz sentido na minha cabeça, sinceramente. Não, eu também entendi o que é para fazer. O que é para fazer, eu entendi. O que eu não entendo é o sentido disso. Eu achei confuso, não que eu não tenha entendido o que é para fazer, tanto que eu expliquei para vocês o que é para fazer. A gente vai declarar 100 gramas de bolo pronto, considerando todos os ingredientes que a gente adicionou. Mas aí a gente vai considerar, tipo, vamos supor sempre essa proporção, tá? Que eu preciso de 40 gramas de mistura para bolo para fazer 60 gramas de bolo pronto. Então eu vou declarar 100 gramas de bolo pronto e 40 gramas de mistura para bolo. Só que essa quantidade não é a necessária para fazer 100 gramas de bolo, que eu declarei aqui na coluninha do lado. É necessária para fazer 60 gramas de bolo, que nem tinha aparecido ainda no rolê. Então, gente, sinceramente, eu acho que, primeiro, o consumidor não vai entender isso. E segundo, essa informação não faz sentido. Porque, já que eu declarei 100 gramas de bolo pronto, por que não declarar na porção a quantidade de mistura para bolo necessária para fazer os 100 gramas que já estão aqui do lado? Mas a questão é que 100 gramas não é a porção para bolo. A porção para bolo é 60. Mas se a porção para bolo é 60, por que que eu vou declarar 100 gramas de bolo pronto? Por que que então eu não declaro 100 gramas da mistura para bolo e a quantidade necessária dessa mistura para bolo para fazer 60 gramas de bolo, que aqui no nosso exemplo são 40 gramas. Daí eu declararia 100 gramas da mistura e 40 gramas da mistura, que é o que eu vendo no fim das contas. E aí, adicionalmente, se eu quisesse, eu falaria do bolo também. Daí ficariam três informações. Sabe, eu na minha cabeça eu entendo, mas não concordo. Sabe aquela coisa? Eu entendo, mas não concordo. Eu entendo o que é para fazer. Eu entendo, eu saberia fazer essa tabela nutricional, eu saberia o que que eu precisaria declarar. Mas não, para mim essas informações não casam, elas não fazem sentido. Elas não conversam entre si, elas estão dentro da mesma tabela nutricional. É muita informação para o consumidor e ele não vai saber interpretar. Além de ser muita informação, são informações que não conversam, né? Tipo, e aí, não acabou por aqui não, tá? Vocês acham que terminou? Não. Porque daí a gente tem o quê? A gente tem a informação nutricional frontal, né? Famoso FOP. Eu não sei de conversas rolando no sentido disso aqui alterar, tá? Então, tem a possibilidade de alterar se o Mercosul fizer uma nova legislação de rotulagem nutricional em comum acordo com os países. Eu não sei se isso está evoluído ou não. Das informações que eu tenho, eles têm muito interesse em fazer logo essa nova rotulagem nutricional para todos os países do Mercosul, né? Para ficar igual como é hoje, porque as legislações de informação nutricional que a gente tem hoje, elas valem para todos os países do Mercosul, são as mesmas regras. E aí agora o Brasil tá saindo disso, né? Porque o Brasil foi lá, agilizou, aprovou a nova rotulagem nutricional, e aí os países do Mercosul vão continuar com o que a gente tem hoje, e a gente vai ter uma nova rotulagem nutricional.
Apesar de que o Uruguai já aprovou uma rotulagem nutricional frontal que não é igual à nossa, e a Argentina também já está bem encaminhada para aprovar a rotulagem nutricional deles, a rotulagem nutricional frontal deles, que não é nem igual à nossa, nem igual à do Uruguai. Então, assim, três países do Mercosul estão aprovando suas próprias legislações de rotulagem nutricional frontal e nenhuma das três é igual. Então, assim, precisa entrar também nesse acordo, né? E, tipo assim, tem vários pontos onde os países não concordam em como tem que ser. Então, eu não sei se isso vai ser aprovado no futuro próximo, de verdade. Eu sei que tem muito interesse que sim, mas também tem muitas divergências. Então, não tem como saber. Eu não estou participando das reuniões do Mercosul para saber realmente em que pé tá. Mas de conversar com algumas pessoas que participam das reuniões e tal, tá meio que nisso. Tá, então FOP, gente, é uma sigla para rotulagem nutricional frontal. É tipo uma sigla universal, assim, que todos os países, quando vão se referir à rotulagem nutricional frontal, usam a sigla FOP, que é Front of the Package, que é tipo frente do rótulo, uma tradução literal, tá? Então FOP é uma sigla para rotulagem nutricional frontal. Então, como que funciona a rotulagem nutricional frontal de acordo com as novas legislações? A gente, no caso de um bolo, né, que é o nosso exemplo aqui, a gente precisa, vamos supor, bolo pronto, tá? Estou comercializando bolo pronto. O que que eu preciso fazer? Pegar 100 gramas do meu bolo pronto e ver quanto ele tem de açúcar adicionado, quanto ele tem de gordura saturada e quanto ele tem de sódio. Se ultrapassar os limites estabelecidos pela legislação para a rotulagem nutricional frontal, eu preciso colocar lá a lupa e declarar alto em e escrever no que ele é alto. Se não chegar nessa quantidade, eu não declaro nada. Então é isso que eu faço. Como que eu vou fazer para a rotulagem nutricional frontal de uma mistura para bolo? Eu vou pegar 100 gramas do bolo pronto, de acordo com as instruções de preparo, que já é o que eu declarei na minha tabela nutricional. Porque lembrando, lá na coluna de 100 gramas da tabela nutricional, a gente vai declarar a composição nutricional do bolo pronto para consumo, de acordo com as instruções de preparo que o fabricante deu e considerando todos os ingredientes adicionados. Então, eu vou considerar 100 gramas do meu produto pronto, de acordo com as instruções de preparo do fabricante, ou eu vou considerar 100 gramas da mistura que eu vendo, do produto tal qual exposto à venda. Então eu pego lá 100 gramas da minha mistura para bolo, vejo quanto tem de açúcar adicionado, de gordura saturada, de sódio e vejo se é necessário fazer essa rotulagem nutricional frontal ou não. Eis que nenhuma das duas coisas. Então tem mais essa. É mais essa informação que a gente vai precisar. Para ver, para avaliar a necessidade de rotulagem nutricional frontal na mistura para bolo e em todos os outros alimentos que precisam de preparo com a adição de ingredientes por parte do consumidor, a gente vai pegar 100 gramas do produto pronto para consumo, de acordo com as instruções de preparo do consumidor. Aí a gente vai desconsiderar todos os ingredientes que o consumidor vai adicionar. E aí a gente vai ver disso que restou, qual é ali a quantidade de açúcar adicionado, de gordura saturada e de sódio para fazer a rotulagem nutricional frontal. Então, é uma terceira informação. Não é nenhuma das duas informações que eu coloquei na minha tabela nutricional. Então, no fim, eu vou pegar a quantidade de mistura para bolo necessária para fazer 100 gramas de bolo. Por que que não é isso que eu declaro na porção, gente? Não ia ser mais fácil para todo mundo? O consumidor, inclusive, ia conseguir conferir, porque essa informação o consumidor não vai conseguir conferir.
Que, tipo, tá, é alto em açúcar adicionado. Mas quanto tem de açúcar adicionado? Eu sei que tem ali mais do que, acho que é 7,5. Não lembro. Não, é 15, né? 15 para sólidos e 7,5 para líquido. Tá, eu sei que tem pelo menos 15 gramas de açúcares aqui por 100 gramas, mas por 100 gramas da mistura ou por 100 gramas do produto pronto? Não sei, porque não tem essa informação na tabela nutricional. E aí ainda tem um pulo do gato aqui, gente, porque o que que acontece? Como para mistura para bolo, né? Voltando para o nosso exemplo. A minha mistura para bolo só vai ter a rotulagem nutricional frontal da mistura para bolo. Eu vou desconsiderar tudo que eu vou mandar o meu consumidor adicionar. Então, por que que eu vou colocar açúcar na minha mistura para bolo e ter que, de repente, declarar uma informação nutricional frontal, se eu posso simplesmente tirar ele da minha receita e falar para o consumidor adicionar em casa? Então, no fim, o consumidor não vai estar deixando de consumir um produto que é alto em açúcar adicionado. A diferença é que esse açúcar não está sendo adicionado na indústria, ele está sendo adicionado em casa pelo consumidor, mas não porque ele quer, é porque faz parte da instrução de preparo do alimento. Então, gente, a gente vai precisar trabalhar com três informações. A gente vai ter na coluna de 100 gramas da tabela nutricional a composição nutricional do bolo pronto para consumo, no caso aqui do exemplo de mistura para bolo, né? Então, no, na coluna de 100 gramas da nova tabela nutricional, a gente vai ter a composição nutricional de 100 gramas de bolo pronto para o consumo. Considerando a instrução de preparo fornecida pelo fabricante e considerando todos os ingredientes adicionados. Na parte da porção, a gente vai ter a quantidade de mistura para bolo necessária para preparar 60 gramas de bolo, que é a porção estabelecida para bolo. Então, é a quantidade de mistura para bolo necessária para fazer 60 gramas de bolo pronto, de acordo com as instruções de preparo e considerando os ingredientes adicionados. E aí, a gente vai ter uma terceira informação, que é a informação que a gente vai precisar para ver a necessidade de FOP ou não, que é a quantidade de mistura para bolo necessária para fazer 100 gramas de bolo, de acordo com as instruções de preparo, mas sem considerar os ingredientes adicionados. Então, em cada informação, a gente vai considerar uma coisa diferente e elas não conversam entre si. Simples assim, elas não conversam entre si. De novo, eu entendo o que precisa fazer. Eu entendo o que a gente vai ter que fazer em cada passo. Eu sei construir esta tabela nutricional, eu sei construir essa informação nutricional. Mas na minha cabeça, as informações não fazem sentido. Elas não conversam entre si. Isso é só a minha opinião totalmente pessoal, tá, gente? De novo, eu entendo o que será necessário fazer. Eu entendo as informações. Eu saberia fazer esta tabela nutricional. Como consumidora, essas informações não fazem sentido para mim. Simples assim. Sobre FOP, se for bolo pronto de padaria que usa pré-mistura, como seria? Não, mas aí bolo pronto de padaria, independente se usa pré-mistura ou não, você está o que você, gente, sempre olhe para o que você está comercializando. O que que você está comercializando? Bolo. Morreu. Bolo pronto. Você não vai ter problema nenhum com ele. Vai ser 100 gramas de bolo, a porção de bolo e FOP considerando 100 gramas de bolo. Não importa se você usou uma pré-mistura para fazer ou não, você está comercializando bolo. O problema é quando você está comercializando a pré-mistura para fazer o bolo. Porque, de novo, aqui a gente está falando de rotulagem de alimentos que precisam de preparo com a adição de outros ingredientes. É disso que a gente está falando. O seu bolo pronto não é um alimento que precisa de preparo, ele é um bolo pronto. Simples assim. Mas vai ter
na porção de 40 gramas o valor de açúcar adicionado e poderá ser uma base. Poderá ser uma base, mas de novo, né? Aqui no nosso exemplo, 40 gramas de mistura para bolo fazem 60 gramas. Então, assim, lógico, é uma base para cálculo. Inclusive, a gente faz uma regra de 3. Se 40 gramas de mistura para bolo fazem 60 gramas, quantos gramas de mistura para bolo fazem 100? É uma regra de 3 básica. E aí, depois que a gente descobrir esse valor, a gente faz regra de 3 com todos os outros. Beleza. Mas o consumidor vai ficar fazendo regra de 3 para descobrir? Porque, aqui em 100 gramas do bolo, beleza, tá passando. Mas aqui na porção, não tá passando os açúcares. E isso aqui não é nem de um nem do outro. Isso aqui é de uma terceira informação que o consumidor vai ficar ali patinando, fazendo regra de 3 no mercado, sendo que tudo isso está sendo feito para facilitar a vida do consumidor. E em muitos aspectos, realmente facilita. Eu sempre falo aqui que eu gosto da nova rotulagem nutricional. Ela é perfeita? Não, óbvio que não, nada é. Mas, no geral, eu gosto dela, eu realmente acho que ela vai ajudar. Mas daí tem esses detalhes aí que a gente fica meio... Por quê? Né? Você olha e fala, por quê? Né? Que fizeram tão difícil. Então, gente, não, eu acho que de verdade, assim, eu acho que de modo geral, as novas legislações ajudam muito o consumidor. Tem coisas que antes eram muito piores para os consumidores que agora vão ficar melhores. Mas essa parte específica dos alimentos que precisam de preparo com a adição de outros ingredientes ficou super confusa. Então, gente, e aí não acabou por aí ainda, tá? A nova rotulagem nutricional, ela é dividida em 3 pilares, né? Eu falo muito isso na semana da nova rotulagem, inclusive, que eu acabei de citar, que está lá dentro do Vida de Rotulagem. Ela é baseada em 3 pilares. Tabela nutricional, alegação nutricional, que hoje são as INCs, né? Informação Nutricional Complementar, RDC 54, elas vão passar a ser chamadas de alegação nutricional e rotulagem nutricional frontal. Então, aqui a gente já viu como fica a parte da tabela nutricional e a parte da rotulagem nutricional frontal, também conhecida como FOP. E as alegações nutricionais, como elas ficam? Então, no artigo 27 da RDC 429, está escrito assim, ó. Os critérios de composição para a declaração das alegações nutricionais devem ser atendidos no alimento pronto para o consumo. Então, quando a gente for pensar em alegação nutricional da mistura para bolo, eu não vou poder pensar na mistura para bolo. Eu vou ter que pensar no bolo pronto, de acordo com as instruções de preparo indicadas pelo fabricante, considerando os seguintes critérios. Então, se eu for fazer uma alegação nutricional de baixo, muito baixo, zero ou reduzido, eu vou precisar considerar o bolo pronto com os ingredientes que o consumidor vai adicionar. E se eu for fazer uma alegação nutricional de fonte, rico ou aumentado, né? Eu vou ter que considerar o bolo pronto sem os ingredientes que eu vou pedir para o consumidor colocar. Na realidade, hoje já é assim, tá? Só que hoje a declaração da informação nutricional é muito mais simples. Então, eu declaro a composição nutricional da minha mistura para bolo necessária para fazer 60 gramas de bolo, que é a porção. Beleza. Aí eu pego 60 gramas de bolo pronto, de acordo com as instruções de preparo, e vejo as informações nutricionais complementares que eu posso fazer. Se for para falar de baixo, eu considero os ingredientes. Se for para falar de alto, eu não considero os ingredientes adicionados. Essa é a regra que a gente tem hoje. Acabou. Com a nova rotulagem nutricional, essa é uma coisa a mais que a gente vai ter que pensar. Então, tem hora que eu vou considerar 100 gramas sem os ingredientes que adicionou. Outra hora eu vou considerar 100 gramas com os ingredientes que adicionou. Mais duas regras, né? Pra gente pensar no meio desse bolo todo aí, literalmente, né? Com o perdão do trocadilho, que não foi proposital. Mas é essa situação que a gente tem hoje, gente.